Oi, gente! Tudo bom com vocês? Nesse vídeo de hoje eu vou falar sobre matização de cabelo, né? Como que eu tô fazendo a minha matização agora que o meu cabelo tá bem menos loiro, né? Tenho bem menos luzes, tá bem menos claro. Tenho tentado usar um tom, assim, menos acinzentado, né? Que já é algo que eu venho fazendo já há bastante tempo. E eu vim mostrar pra vocês nesse vídeo de hoje como que eu tô fazendo. Não mudou muita coisa, claro, na minha rotina, mas como algumas de vocês sempre estão me perguntando, né, pedindo pra eu atualizar vídeo de matização, então eu trouxe esse vídeo aqui pra vocês. Se vocês gostam desse assunto, deixe seu likezinho, se inscreve aqui no canal se você tá chegando agora. E agora vamos lá pro nosso assunto de hoje. Quem é mais velho aqui no canal, né, já sabe que eu uso esse matizador aqui, que é o Rapunzel Blonde Gold, tá? Da Magic Color. Esse vídeo não é publi, eu nunca fiz publi pra Magic Color, tá? Mas eu tô usando esse matizador aqui há mais ou menos uns 2 anos. E o que eu gosto de usar é esse efeito pérola, justamente por eu não querer mais um cabelo muito prata, muito acinzentado, né? Já usei um cabelo acinzentado. Se vocês verem um vídeo meu lá de 2015, vocês vão ver que eu usava um cabelo bem acinzentado. Depois, a partir de 2016 pra cá, eu já não queria mais um cabelo acinzentado. Eu queria mais esses tons pérola, areia, bege. Então, que eu tenho buscado. Então, hoje, com menos luzes, né, com o cabelo menos claro, mudou, sim, um pouco da minha rotina no quesito, assim, tempo que eu deixo o creme no cabelo, quantidade de matizador que eu uso. E isso mudou um pouco, né? Então, vou mostrar pra vocês agora como eu tô fazendo e eu volto aqui pra poder falar um pouco mais aqui sobre matização. Então, gente, hoje eu vou fazer uma hidratação no meu cabelo, tá? Independente de qual etapa eu faça, eu uso o matizador. Eu uso em qualquer etapa, seja nutrição, hidratação ou reconstrução. Então, eu vou fazer uma misturinha de 2 máscaras. Eu vou colocar essa babadeira aqui da Glaten, né? Que ela é super hidratante. Vou colocar um pouquinho também dessa Monange aqui, hidrata com poder. Vou usar o meu matizador aqui, o Rapunzel Blonde Gold, tá? Eu uso esse aqui que é o efeito pérola. Vou colocar aqui alguns pumpzinhos. Se eu tivesse com o cabelo mais claro, né, igual naquela época, isso daqui já era o suficiente. Como o meu cabelo já não tá tão claro, eu posso até colocar um pouquinho mais. Pronto, a minha misturinha aqui tá pronta, né? Aí agora eu vou lavar, hidratar e já matizar tudo junto. Bom, gente, agora vamos falar aqui um pouquinho sobre um assunto que muita gente tem dúvida. Matizador clareia o cabelo? Não! Matizador não clareia o cabelo. Muita gente acha que dá pra clarear cabelo com matização, mas não. Inclusive, eu já fiz um vídeo só sobre matizador, como escolher o melhor matizador pra você, tá? Já é um vídeo que eu fiz ano passado, mas que vale super a pena dar uma olhada se você tem dúvida na hora de escolher o matizador. Eu vou deixar esse vídeo aqui, ó, caso você ainda não tenha visto, tá? Porque vale a pena. Eu expliquei bastante ali sobre matização, sobre qual escolher, se o cabelo tá alaranjado ou amarelado. Eu acredito que com esse tom de cabelo que eu estou hoje, eu poderia até usar ele puro no meu cabelo, mas eu sempre prefiro usar com creme branco, tá? Era assim desde quando eu tive o cabelo quase que branco, né? Eu já tive também um cabelo quase que branco, dava trilhões de vezes mais trabalho, né, do que esse hoje que eu tô usando menos loiro. Pode ser, né, que eu vou retocar minha raiz talvez lá pro final do ano ou começo do ano que vem, vai clarear mais um pouquinho, natural, normal. Mas aquele cabelo super ultra claro, eu não sei se ainda vou voltar a ter, né? Pode ser que sim, porque a gente muda de opinião, mas acho um pouquinho mais difícil. Bom, voltando ao assunto então, eu sempre uso com creme branco.
E hoje eu posso deixar meu cabelo bem mais tempo, que eu não tenho perigo assim de chumbar. Até quando eu tava com o cabelo mais clarinho, eu usava isso aqui e nunca chumbou meu cabelo. Se você usa o matizador, prefira sempre usar com creme branco, porque você tem muito menos chance de chumbar o cabelo, de ter aquelas mechas roxas assim. Se o seu cabelo tá bem platinado, bem branquinho, usa uma quantidade menor, né, de matizador. Deixa menos tempo, fica ali no olhômetro também, né, coloca um espelho, vai olhando no espelho também pra não manchar. Uma das coisas que eu prefiro, máscara. Não acredito que eu quebrei isso de novo. Quem lembra de um vídeo que eu fiz, que eu quebrei essa tampinha aqui de baixo, que eu derrubei? E hoje eu quebrei novamente desse outro matizador também. Gente, quebrei aqui meu... Ah, tudo bem, foi só uma partezinha aqui, mas tudo bem. Eu prefiro matizador em creme pelo fato de não estragar o cabelo. Eu falo não estragar na questão de ressecamento, né? Um shampoo, geralmente, que é matizador, ele resseca um pouco mais o cabelo. Eu prefiro sempre máscara, assim, em creme, porque eu posso misturar na minha hidratação, na minha nutrição, na minha reconstrução. Eu não tenho preferência, né, de etapa de cronograma para fazer a matização no meu cabelo, mas eu sempre prefiro assim em máscara. Eu já usei em shampoo de outras marcas também, mas eu sempre acabo voltando para máscara porque eu gosto mais de misturar na minha hidratação. Se você sente que o matizador resseca o seu cabelo, prefira sempre usar com aquela máscara mais hidratante ali que você tem, aquela máscara que hidrata mais seu cabelo. Mistura sempre o matizador nela, que você não vai sentir o seu cabelo ressecando, tá? Esse matizador aqui, eu nunca usei ele puro. Eu usava matizador puro lá no comecinho, quando eu comecei a usar matizador. Lembrando, gente, que efeito de matizador, ele depende muito de cabelo para cabelo, né? Já falei isso em outros vídeos, falam nesse aqui também, aproveitando que a gente tá falando sobre matização. O efeito na cor do cabelo vai depender muito do fundo de clareamento dele, né? Se seu cabelo já é bem mais clarinho, vai ficar aquele tom mais peroladinho, bem matizado. Agora, se seu cabelo estiver muito alaranjado, você faz uma tintura, por exemplo, se seu cabelo estiver muito alaranjado, muito amarelado, vai ser mais difícil o matizador fazer efeito. Tá? Quando eu pintava meu cabelo só com tinta, que eu descobri o matizador, quase não fez efeito. Meu cabelo natural, ele é bem escuro, ele fica ali entre o castanho médio e o castanho escuro. Quando eu usava somente tinta no meu cabelo, que foi quando eu descobri o matizador, eu usava e só matizava mais ou menos a parte de baixo, que era a parte que eu já estava com mais tinta. A raiz, que geralmente ficava laranja nas primeiras aplicações da tintura, não fazia nem cócega, gente. Então, assim, se você tá com o cabelo muito alaranjado, talvez um matizador não resolva, tá? É melhor procurar um profissional pra ele avaliar ali o seu cabelo, ver o que dá pra fazer, se dá pra clarear, se dá pra tingir, enfim, gente, só um profissional que vai saber ali o que fazer. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, deixa seu likezinho se gostaram, se inscreve no canal aqui pra acompanhar todas as novidades, me deixa feliz e me acompanha lá no Insta, que é Vivi Rodrigues Oficial. Mega beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau! We'll be right back.